volta, me pedindo para mostrar um Hyundai Veloster. Só que esse aqui é turbo, falou? Turbo. Olha lá, dois escapes. Janelinha pequena atrás. Aqui é o porta-mala. Falou assim. Vidro em cima. Bacana, cara. Legal. Eu queria dirigir esse carro aqui, só que tá com um problema. Vamos lá ver. Eu gosto do couro do carro. O logo aqui, turbo. Os banquinhos atrás, tem espaço, não tá mal. Olha aquele vidro ali em cima, que legal, cara, bacana. Bem bonito, cara. Azul. Combinação bacana, cara. Telinha azul também. O problema dele é esse aqui, ó. Não tá ligando. Falou? A chave tá aqui. Só tem que apertar o botão ali mesmo. Só que ele não quer ligar. A bateria tá ruim. Me esqueço quem foi que me pediu para mostrar esse carro. Eu quis mostrar ele semana passada, só que o outro carrinho lá não estava tão bonito como esse. Airbag ali também do lado, airbag no volante. Coloca suas bebidas aqui. Abriu o capô dele. Esse aqui é turbo. Tá assim por dentro, bonito. As rodas bonitas também. Frente dele, bacana. Eita, turbo. Óleo 530. Tá bonitinho o carro, cara. Legal. Legal, cara. Bacana. Legal, cara, mas como eu falei, não tá ligando, não tá funcionando. Eu gostaria que desse uma volta com ele só pra sentir o turbo, mas não está funcionando. Também gostei desse vidro atrás aqui, bacana, cara. Então, esse aqui é o Veloster do Hyundai 2014 com 4 mil dólares. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu vou deixar o preço dele, falou? Uma ideia de quanto ele custa na concessionária. E quanto que a gente paga aqui no leilão, falou? Então, pessoal, tudo de bom, dá um positivo aí. Fiquem com Deus, todo mundo. Por favor, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, tá bom? Tudo de bom, a gente conversa na próxima. Tchau, tchau.